Pessoal, vou falar sobre sociedade aqui para vocês, tá certo? Vale a pena você ter um sócio? Você já passou por isso? Já teve uma sociedade? Dá um curtir aí e deixa aqui nos comentários se você já passou por essa experiência, tá certo? E aí, eu vou falar justamente sobre isso. Vem aqui com o titio. Muito bem, pessoal, para você que não me conhece, eu sou Alex Falcão. E você está na comunidade web. Bom, hoje eu vou falar sobre sociedade porque tem chegado bastante informação sobre isso no meu WhatsApp, tá certo? No comercial aqui, ó. 12982371510. Vem aí uma choradeira enorme que o cara estava com um sócio, ou estava com uma sociedade com um primo, um colega de infância, ou pegou um cara que tinha um capital e ele tinha um conhecimento. E é sobre isso que eu quero falar com vocês. E pior ainda, se você tem sociedade com a sua esposa ou com o seu marido. Aí é mais complicado ainda, tá certo? Vou passar aqui a minha opinião sobre isso e sobre o que está acontecendo com os nossos alunos aqui da comunidade web, tá certo? Bom, também. Já deixa um curtir aí e não esquece, coloca aqui nos comentários se você já passou por uma sociedade, tá certo? E coloca aí a sua experiência em relação a isso. Para que outras pessoas que estejam assistindo esse vídeo não entrem numa sociedade. Beleza? Bom também. Bom, pessoal, minha opinião é a seguinte: na verdade, eu vou até passar uma pergunta aqui para vocês, você pode responder aqui nos comentários. Interaja aqui com o querido maravilhoso professor, que eu estou respondendo bastante aqui é, nos comentários do YouTube, tá certo? Bom também. Bom, a pergunta é a seguinte. O que vale mais numa sociedade? Você ter o dinheiro, seu investidor, ou você ter o conhecimento? E aí, na minha opinião, eu acho que é o conhecimento. Acho não, tenho certeza. O dinheiro é muito importante, mas o conhecimento eu tenho certeza que ganha muito mais. E aí, para quem conhece um pouquinho da minha história, é o seguinte: em 2012 eu perdi os dois rins. Tinha dinheiro. Fui para o fundo do poço porque as contas vêm e aí você tem que pagar e não quer saber se você está doente ou não e etc. Então eu tive que parar o meu trabalho para cuidar da minha saúde e depois voltar com tudo quando eu voltei em 2014. Ok? E aí que eu falo: com o conhecimento que eu tenho até hoje, eu me reergui porque eu fui para o fundo do poço, cara. Então com o conhecimento eu acabei me reerguendo. Agora o que acontece? Tem muita gente que quer entrar no mercado, tem um capital e não conhece sobre o mercado. E aí acaba perdendo material, né? É, vê que não é um investimento bacana. Por mais que seja um investimento baixo, as pessoas acham que é só baixar a prensa lá. Na verdade, pessoal, é. Essa informação que eu estou passando para vocês pode ser para qualquer ramo. Se você trabalha com costura criativa, silhuete, transfer, sublimação, gráfica rápida, tá certo? Se você trabalha com envelopamento, não importa. Se você tem um sócio e o cara entrou com a grana, meu, isso vai ser um grande problema. Então é mais fácil você ter um sócio e os dois realmente começar de baixo com conhecimento, beleza? Ah, eu tenho uma impressorinha, o outro tem um computador e aí cresce junto. Agora se o cara injeta o dinheiro e você fica só no conhecimento, o que, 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 que as pessoas têm passado para mim? e Na verdade, eu já conheço alguns colegas meus aqui também, aqui em Sorocaba, que passa por isso. O cara tem o dinheiro e aí ele não fica na empresa trabalhando. Ele acha que por ter o dinheiro, né ele pode sobressair em relação à pessoa que tem o conhecimento. Então ele se acha o patrão realmente, e não um sócio. Então ele não fica na empresa, ele não colabora, não sabe nada do que está acontecendo na gestão, no estoque, não sabe das vendas, só quer vir aqui pegar o dinheiro no final do mês. Esse é o cara que é o investidor. Pode ter exceções, tá certo? Não vou falar 100%, mas pode ter exceções da pessoa que entrou com o dinheiro e participar realmente da empresa. Participar é uma coisa, agora conhecer a fundo é diferente. E aí o que, que tem acontecido? Não importa se é um sócio, um colega, um amigo de infância... Ou um cara que entrou com dinheiro, ou até mesmo sua esposa ou seu marido. Recentemente recebi aqui no WhatsApp, tem aqui uns três dias, e o cara disse que separou e que aí nesse caso a esposa levou tudo. Ela, além de levar todos os equipamentos, ela levou o conhecimento porque ela é nossa aluna, ela é nossa aluna e tem o conhecimento e ele ficou para trás. Então, Alex, eu estou perdido, não sei por onde começar. Eu sei que ela estudava os seus vídeos. Eu gostaria que você liberasse um login e senha para mim. Eu falei, mas assim, eu não entendi, cara. Como assim liberar o login e senha do curso? Então, eu comprei para minha esposa. Eu falei, olha é o seguinte, cara. Falando do modo geral, quem registra é o dono. Então, aqui ela registrou, ou seja, ela comprou o curso, ela fez o cadastro no nome dela. e Eu não vou passar a senha dela. Então você tem que se entender com ela. Então é isso que eu quero que você entenda, pessoal. Nesse caso, ele pode ter pago, comprado prensa térmica, impressora, silhuete, transfer giro, é, máquina de costura não importa. Mas ela cadastrou lá no nosso curso online e aí é ela que está estudando. Eu não tenho nada a ver com os problemas de vocês, né? Porque, se, você, se essa pessoa separou, cada um foi para um lado, não deu certo, ela acabou levando tudo e junto com o conhecimento. Então, ele vai ter começado do zero. Eu falei: meu, você vai ter que comprar os equipamentos e vai ter que investir. Então, antes de você investir, como você só entrou e deixava ela fazer tudo, simplesmente comece primeiro o conhecimento, depois equipamentos. Então, compra o, o primeiro treinamento. Você vai precisar de CorelDRAW, Photoshop e Sublimação, que é o que você quer saber. Tá certo? Então quem registra é o dono. Nesse caso a conta é dela, tá certo? Também tive um outro aluno do nosso curso presencial, vou até mandar um abraço aqui para ele, Israel. Quero falar com você, Israel. Tá certo? Quero te dar uma força aí. Bom também. E aí o que que acontece? Ele tinha um sócio e esse sócio aí comprou plotter de grande formato, comprou impressora, tudo, comprou tudo. E aí deve ter dado alguma treta lá. O Israel tem o um conhecimento, que fez o presencial e o curso online de sublimação, bem como o de CorelDRAW. E aí o sócio dele, que trabalha num outro ramo, só injetou o dinheiro. E aí não deu certo, o sócio quer continuar, até porque fez um investimento muito grande. Ainda mais uma plotter, né? De grande formato, se não me engano, tinha, tem 60 centímetros a plotter dele. Se não me engano, uma plotter da Epson. Bom também! E aí, cara, fica a pergunta novamente. Coloca aqui nos comentários... Vale quem tem dinheiro ou vale quem tem o conhecimento? Para mim, quem tem o conhecimento consegue se levantar. Às vezes você pode até pedir uma ajudinha financeira para os seus pais, para um parente, né? Que acaba ajudando, mas com conhecimento você vai. Por quê? Por mais que, no caso desse meu aluno aí especial, Israel, eu gosto bastante dele, que ele ficou sem os equipamentos, mas tem o conhecimento, se ele não tiver condições agora de. Comprar os equipamentos ou a ajuda da família, ele pode trabalhar em qualquer loja de sublimação como vendedor, ou prestar serviço, fazer as artes e começar a vender suas artes. Então com o conhecimento ele consegue fazer bastante coisa e trabalha numa agência de publicidade ou numa loja de sublimação, como eu falei aqui. Uma gráfica, enfim. Tendo conhecimento, ele não vai ficar desempregado se ele correr atrás, tá certo? Já a pessoa que tem o dinheiro fica preocupada com as máquinas paradas e não tem o conhecimento. Ou ela investe no conhecimento, ou ela abre uma empresinha e pega uma pessoa que entenda para continuar esse negócio e aí paga como se fosse um funcionário. Como se fosse, não, vai pagar como um funcionário. E aí vai ter os encargos, etc. E essa pessoa que tem o dinheiro, não tem o conhecimento, vai ficar sempre dependendo da pessoa que tem conhecimento. E isso é um grande problema. Porque eu sempre aprendi com meu pai. Sempre. Sempre, sempre, sempre. Ele falava isso no meu ouvido direto. Para você montar um restaurante, você tem que saber cozinhar primeiro, meu filho. Porque se o cozinheiro faltar, você vai lá e faz. E aí o que, que acontece? O cozinheiro era o Israel. E aí ele não está mais lá. E agora? Quem é que vai cozinhar? Entendeu? Então você. É, não precisa pôr a mão na massa, mas você precisa entender até mesmo para você saber mandar é, o seu funcionário fazer aquele determinado projeto, aquela arte, enfim. Entende? Então, para montar um restaurante, você tem que saber primeiro cozinhar, porque se o cozinheiro faltar, você vai lá e faz. Não fique dependendo de funcionário, não fique dependendo do seu sócio. Se você entrou com o dinheiro, estude massacra lá os cursos online ou qualquer outro curso que você queira ver na internet, mesmo que não seja o nosso, mas não fique dependendo do outro sócio que tenha o conhecimento, tá certo pessoal? E no caso desse que passou a mensagem para nós recentemente, ele é casado e já teve várias já tive várias pessoas escrevendo aqui no nosso WhatsApp, é, era casado, não deu certo e aí ou o marido levou tudo ou a esposa levou tudo, enfim, então Nesse caso, esse cara tinha a grana, comprou os equipamentos, tinha a grana, comprou os equipamentos, separou, um do, uma das partes levou tudo e nesse caso ele ficou sem o conhecimento. Então, se ele não tem a verba agora, vai ficar complicado. Porque nesse caso me parece que ele não tem a verba e choramingou aqui no WhatsApp, enfim. Eu falei, cara, não vou passar a senha porque a senha é da sua esposa, é ela que comprou, eu não quero saber quem pagou, quem registrou é o dono, concorda comigo? Bom também. Então fica essa dica aqui para vocês e, na minha opinião, quem tem conhecimento se sobressai. E você, o que, que você acha? Coloca aqui nos comentários. Se você não está inscrito no canal, já se inscreve que tem mais de 200 videoaulas aqui para vocês, beleza? E não se esqueça, pessoal, primeiro conhecimento depois equipamentos. E ó, é um conselho de verdade? Se tiver que começar, vai lá de baixo estudando. Tem nossos cursos online em www.comunidadeweb.com.br, tem nossos produtos para sublimação em loja.comunidadeweb.com.br e não faça sociedade com ninguém, tá certo? Beleza? Eu sou o Alex Falcão e você está na comunidade web. Ah!